sendo orientado pelos treinadores. Eu queria jogar. Arrumar uma brecha não era fácil. Tanto é que em 87, a Copa União, né? Aquele nosso time também histórico, sim, né? Era Bebeto e Renato Gaúcho na frente, o meio-campo era o Andrade, Zico na ponta do losango, e eu e Ailton corria para todo mundo. Ailton pela direita e eu pela esquerda. Aí tinha velocidade com o Jorginho na lateral direita, o Leonardo na lateral esquerda. Uma máquina esse time. E os dois zagueiros também mais cascudão, esperantão, que era o Leandro já de zagueiro e o Edinho. E o Sport me vira, não, é meu. Pô, tá de sacanagem. Ganhou também, mas o módulo... Ganhou isso, outro ganhou bagulho. Outra parada. Tem dois campeões em 87. Mas assim, a história foi essa ali, de subir, de chegar ao profissional, de construir na história. Aí em 87 eu faço o meu primeiro contrato profissional, porque o Adalberto, lateral esquerdo, lembra? Quebra a perna num jogo de Brasileirão, contra o 13 de Campina Grande. Aí foi um ponto, o Porto. Fui no forró. Meu pai é paraibano, né, seu Crisan? Aí eu fui num forró lá em Campina Grande e eu encontrei com o Porto. Caraca, é muito maneiro.